Parece uma batidinha de escola de samba. Aqui o cordão, como é lindo também. Outra coisa linda da gente ver o cordão na minha da gente. Cordão Gente, militar. hoje, já vê se ela tá laçada, se ela não tá. Tá não, né? Ainda não vi. Como eu tô lembrando agora de uma falar pra ela isso, a história do cordão. Olha como parece uma corda. Não parece? É. Por isso que a gente chama de cordão. É um cordão. É branco, né? Vai em cordão. Tenta mostrar um negócio dela aí pra tentar pegar o resto da Tá. filmagem. Não, você pensa que eu não tô preocupada de ir lá? Mas ela não quer me mostrar. Eu tô dando aqui uma frasezinha aqui pra O ela. negócio dela. Tem que ser assim mesmo. Tem que ser difícil. Quero mostrar pra vocês aqui o rostinho dela. Dá pra ver a orelha como que é, tá? Peraí, olha aí o rosto. Olha só. Esse é o rostinho dela, é. Tá vendo, ó? Ó, Esse nariz tá certo? bochecha, olha o queixo. Já vou te mostrar. Esse nariz tá tão esquisito. Ah, é porque ou vê uma coisa ou vê outra. Já eu te mostro. Olha aí meu nariz. Ah, tá. Tá olhando pra trás. Eu tô chamando o nariz É o todinho. nariz da vovó. É o seu nariz todinho mesmo, mãe. Quando isso é bicudo, dá uma essa bundão aqui, olha. Ei, Dona E ela Márcia. tá preocupada com a orelha. Porque nasceu É, mostra minha orelha, por favor. Ih, a orelha da mãe, ó. Não tá demonstrando isso Mas aqui. é a orelha do Wilson. A orelha do Wilson é muito linda. Agora da Bruna, pelo amor de Deus. Mas olha como a gente, se a gente se concentrar, a gente vê o rostinho dela bem Olha, direitinho. eu filmo aí direitinho o rostinho Dá dela. pra ver. Quantos minutos? Sai, não. Falta. Ó, Dois. nariz. Olha até o fundinho da boca. Aí, eu acho que vai ser com o Wilson. Pra gente ver. É, tão fofinho, meu Deus do céu. A orelha, a gente vai ver um pouquinho esquisita a orelha. É só pra saber se é grande ou é pequeno. Vão achar esquisita essa orelha. Porque minha família, minhas duas famílias, pai de mãe, pai de pai, a Maria, eu puxei. A Aureona. A Aureona. A Aureona é bonita, né? A Aureona minha e do Wilson é bonitinha. A da Bruna puxou com aquele. Os dois avôs. Madrinha, e pra madrinha. A madrinha até é grande. É bem grande, é com boca né, assim, pra fora. É. Que é demais. A dona nunca teve um prazer de fazer um penteado na Aqui é a cabelo. A fundinha, por isso que tá durinha. É a fundinha, a gente pensa, a gente palpa durinha e a gente acha que é a cabeça, mas não é. Eu vi ela tá toda viradinha. Hã? Quer dizer que ela tá toda viradinha. Manda. Já tá de cabeça pra baixo. Pode tirar assim, a barriguinha da Bruna é muito pequenininha. Pra ver se ela deixa ver a xiririca dela, porque ela tá com os pés em cima da xiririca. Xiririca. Ei, minha mãe. Olha as costelas, gente. As costelinhas dela, É. ó. Ó o tracinho, vocês estão vendo esse tracinho? Aqui são as costelas dela. Eu tô insultando com ela. Eu tenho tá medo com do o chocolatezinho. pé bem aqui na frente. Que já não tem tanto espaço assim como a gente quer. A barriguinha da Bruna é pequena. É. Pezinho. A barriguinha da Bruna é pequena demais. Tá dando certinho as 30